Pronto, agora foi. Bom dia, pessoal. Começando mais um videozinho aí pra vocês. Nós está indo ali na Aparecida do Norte. Uma viaginha curta aí, mas a viagem é legal. Eu vou estar mostrando um pouquinho pra vocês aí da viagem aí. Aos pouquinhos, quando eu chegar lá na famosa rodovia dos Playboys, que nem os pessoal falam, vou estar mostrando um pouquinho pra vocês. E hoje nós está aqui, ó, acompanhado aqui, ó, da minha mãe e da minha cunhada. Oi. É, e o nosso pequeno que não para de falar, não aguentou, dormiu. E olha os buracos, hein? Um trauma de buraco, velho. Pátio lotado, ó. Muito top, cara, ó. Lotado de ônibus, hein. Um mais bonito que o outro, hein, velho. Show de bola. Desculpa pelo barulho aí, mas é que estão todos com o motor ligado, mano. Olha esse aqui que top, ó. Vamos, vamos. Daqui a pouco nós estamos chegando na Aparecida lá, hein. Mais um chegando aqui na parada. Vamos que vamos, ó. Muito top, cara, muito top, hein. Aí tá os caminhão parado lá, todo mundo dormindo. O pátiozão tá lotado, hein. Graças a Deus, hein. Graças a Deus. E tamo aí, né. E nossa carroça tá ali, parada ali. A bichinha já andou pra caramba, hein. Tá num repouso ali. Então falta mais uns quilômetrozinho aí pra gente tá chegando lá na Aparecida lá. Vou estar mostrando pra vocês aí um pouquinho, apesar que já mostrei da outra vez, né. Mas vamos aí, estamos aí, ó. Quem tá lá parado. Olha lá, ancorado. Só de boa, hein, ó. Top esse carro, hein, velho. Mais um aqui, ó. Alguns caminhões ali parados. Todo mundo dormindo. São 3 e pouco da manhã, quase 4 horas já, mano. Tamo aí, bora que bora. Bora lá, vamos continuar nossa viajada aí. Nosso escapamento aqui tá firme e forte, mano, ó. Cadê? Olha lá, olha lá. Firme e forte nosso escapamento. Bora lá, continuar nossa viajada. Bora tomar um café. Deixa eu abrir aqui a stepzão aqui. Que assim, a gente vem com tudo, mano. Tem tudo preparado. Cafezinho. Olha só. A transmuamba. Você quer o quê? Um café? Uma bolacha? Vou procurar uma bolacha aqui. Que é o que? Que bola, vem aqui pegar aqui, mano. Não, vem aqui pegar um monte de coisa aqui. Será que bolacha você quer? Bora aí tomar um cafezinho pra começar o dia.
dona patroa tá ali, a patroa. Daqui a pouco nós tá lá, hein? Pegar a missa. Vamos ver se nós pegamos a missa das 7 horas, se Deus quiser, ou das 6. Tá bom, mano. De hoje não tá frio, tá um tempinho gostoso. Bom, hein? A nossa carroça tá aí, ó. Pegue forte, hein? Viajadinha aí pra casa da mãe. Fé em Deus, daqui a pouco vai estar lá. É. Bora lá, vamos continuar a chegar lá, eu filmo mais um pouquinho. Bom dia galera. 5 horas e 11 minutos que chegamos aqui na Aparecida. Escovar os dentes ali, ó, pra tirar um pouquinho do bafo, né, pra ficar show de bola. Tá mostrando um pouquinho do passeio aí pra vocês. Curtir, porque eu sou muito devoto daqui, então eu curto muito vir pra cá. Se eu pudesse, eu moraria aqui, mas não posso, né? Verbo é curto. Eu tô mostrando um pouco do passeio aí pra vocês aí, como que vai ser, beleza? Tá ali a basílica, ó, muito linda. Tá passando por processo de reforma, porém não deixa de ser maravilhosa, né? Temos um relojão ali, ó, bonito. Deixa eu dar um foco. Olha lá, ó. É isso aí, eu vou estar mostrando um pouquinho do passeio aí, como que vai ser. Pra quem gosta, gente que gosta, tem gente que não gosta, né? E nossa, a carroça tá aqui, ó. Tá ancorada aqui até 2 horas da tarde. Tá minha cunhada ali. E é isso aí, mano. Vamos se divertir um pouquinho, que a gente merece, né? Olha o shopinho, várias coisas para você comprar, se você quiser, ó, tem de tudo aqui, ó. Artigos religiosos, ferramentas, ó, roupas. Tem o Heitor que tá aqui procurando uma retroescavadeira dele. Olha de brinquedo, e tudo tem um pouco aqui, ó. Muito bom, hein, o shopinho aqui, muito da hora. Ó, galera, tem parque para quem quiser, ó. Se gostar de um parquezinho, tem aqui, ó, vários brinquedos. Tipo um parquezinho muito legal, ó. Mais brinquedos para cá. Para quem gosta, é um lugar muito bom, hein? Carrinho bate-bate. Carrinho bate-bate. O pequeno tá aqui, ó, querendo entrar, mas não pode. Olha lá a montanha russa, que é montanha russa, olha lá a montanha russa. Muito bom, hein, mano? Aqui é show de bola, hein? Recomendo, quem quiser vir aí, dar uma passada aí, que ó, é excelente. Olha o trenzinho, tô lá, olha o trenzinho, olha o trenzinho, Heitor. Olha o trenzinho, ó. Vai frear. Vários brinquedos aí pra quem gosta de brincar, ó. Eu não curto muito. Olha aquilo ali, ó. Muito top isso ali, ó. Isso ali é legal, hein? Mas nunca fui, não. Show de bola. Oi? Aquele que roda é legal, né? É, aquele que roda lá, ó. Vamos lá ver? É a montanha russa, ó. Muito top, hein, ó. Montanha russa, tá aí a montanha russa. Olha lá a montanha russa, ó. Oh! É isso aí, pessoal. Esse é um pouco do meu domingão curtindo uma hora de lazer com meu filho aqui. Estamos aqui, show de bola. Recomendo, quem quiser vir, vem aí, que é bom, hein? E aí, galera, esse foi mais um final de semana curtindo com a minha família. Olha o meu pequeno aqui, minha mulher, minha cunhada. Esse foi um pouquinho do passeio aqui no Santuário Nacional. A gente está aqui no caminhão do Rosário, porém está muito quente. A gente vai dar só um pedacinho.
É, eu já mostrei em outro vídeo aí como que é aqui. Quem gostou aí, só vim aqui que o lugar é muito bom, maravilhoso. Eu recomendo. Aí esse foi mais um finalzinho de semana aí, curtindo aí com a família aí, meu dia a dia. E quem gostou aí do vídeo aí, compartilha, deixa o like. E até o próximo. Eu nunca vou andar naquele trenzinho ali. Por quê? Porque não. E ele tá com medo de andar no trenzinho, mano. O trenzinho tá com medo de andar. Tá, ó. Minha mulher, minha cunhada. E é isso aí, quem gostou, compartilha o vídeo aí, deixa o likezão pra tá fortalecendo o canal. E bora pra próxima viajada aí, que eu não sei pra onde que vai ser, mas em breve, breve ficaremos sabendo, beleza? Fiquem todos com Deus. Um bom resto de domingão aí, uma boa semana pra todos, beleza? Fique com Deus, fui! Boa tarde, pessoal, retornando aqui pra casa. Tá trânsito aqui, tudo parado. E vai ser isso aí até em casa, mano. É, aos pouquinhos vai estar atualizando vocês aí como é que vai estar o negócio aí, beleza? Vamos devagarinho aí até em casa aí, ó. Primeira e segunda marcha. Quem curtiu, compartilha, fala. Quem gostou, compartilha. Se inscreve no canal para estar fortalecendo, que isso ajuda nós. Faz parte, mano. Vamos esperar aí, não vamos deixar o cara na mão, não. Vamos ficar com o cara aí.
gente veio até agora, mas bota junto, mano. Vamos desenrolar aí o negócio aí, vamos ver o que a gente vai fazer. Vai chamar o guincho, porque já foi aqui pra trânsito aqui pra caramba, mano. Mas faz parte, cara. Estamos aqui na Dutra aqui, ó, perto de Guarulhos já. O carro dele deu B.O. É, rapaziada, não é mole não. Olha o trânsito que tá dando aí, ó. Eita. Estamos aqui, ó, parado. O carro tá fervendo. O palhozinho tá aqui, ó. Aqui a Space é deu ruim, mano. Vamos ver aí que bicho vai dar, como vai desenrolar aí. Beleza, já volto com vocês aí.